Do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, muitos dos discípulos de Jesus que o escutaram disseram: esta palavra é dura, quem consegue escutá-la? Sabendo que seus discípulos estavam murmurando por causa disso mesmo, Jesus perguntou: isto vos escandaliza? E quando virdes o Filho do Homem subindo para onde estava antes? O Espírito é que dá vida, a carne não adianta nada. As palavras que vos falei são espírito e vida, mas entre vós há alguns que não creem. Jesus sabia desde o início quem eram os que não tinham fé e quem havia de entregá-lo, e acrescentou: é por isso que eu vos disse, ninguém pode vir a mim a não ser que lhe seja concedido pelo Pai. A partir daquele momento, muitos discípulos voltaram atrás e não andavam mais com ele. Então Jesus disse aos 12: vós também vos quereis ir embora? Simão Pedro respondeu: a quem iremos, Senhor? Tu tens palavras de vida eterna. Nós cremos firmemente e reconhecemos que tu és o Santo de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, estamos encerrando o capítulo 6 do Evangelho de São João, em que Jesus se apresenta como o pão da vida. Na primeira parte, o Evangelho nos apresenta o milagre da multiplicação dos pães. Depois, como o povo não compreendeu o sinal, isto é, de que Jesus é o Cristo de Deus,
Jesus então vai dizer claramente: eu sou o pão vivo descido do céu. Não vamos continuar a história passada, quer dizer, não é o maná que vossos pais comeram no deserto que era o pão definitivo. Eu sou o pão definitivo, pão da vida eterna. Quem comer deste pão viverá eternamente. No trecho que seria lido domingo passado, mas não foi por conta da festa da Assunção, Jesus diz: eu sou o pão descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente, e o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Ora, o Verbo que se fez carne, isto é, Cristo, Filho eterno, agora se entrega a nós também na Santa Eucaristia. De tal maneira que, quando nós nos alimentamos do corpo e sangue do Senhor, nós estamos professando a nossa fé no Deus que se fez homem por amor. Isto não é um simbolismo, é uma realidade. O Cristo, o Filho eterno, se fez homem a partir da humanidade de Maria. E é esse mesmo Senhor vivo que se oferece a nós na Santa Eucaristia. Quem come minha carne, bebe meu sangue, tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Porque minha carne é verdadeira comida, meu sangue verdadeira bebida. Isto é, o Verbo eterno, o Filho eterno, verdadeiramente se fez homem. Cristo não é uma aparência de ser humano, ele é o próprio Deus que se fez homem. É nisso que consiste a essência da nossa fé cristã. E esse Deus feito homem é o nosso Redentor. É Ele que nos leva da morte para a vida, da escravidão para a liberdade definitiva. Quem comer deste pão, diz o Senhor, viverá eternamente. Diante dessas palavras, aí entra o Evangelho de hoje, os discípulos, alguns deles, ficam muito confusos. Esta palavra é dura. Quem consegue escutá-la? E há entre eles então uma murmuração. Jesus pergunta: isso vos escandaliza? Então, e quando virdes o Filho do Homem subindo para onde estava antes? Jesus fala da sua ressurreição. Aquele que se fez homem no seio da Virgem Maria, que viveu a nossa condição mortal, igual a nós em tudo, menos no pecado, vai passar pela morte, ser crucificado, e vai ressuscitar. E quando estiver elevado na cruz, na ressurreição, atrai a si todas as coisas. Jesus continua explicando: o Espírito é que dá vida, a carne não adianta nada. Ou seja, se os discípulos esperavam reinar com Jesus para o reino deste mundo, então eles estão enganados, porque o reino de Jesus não é daqui. Aqui somos peregrinos a caminho do reino definitivo. Na primeira leitura de hoje, Josué, sucessor de Moisés, leva o povo à terra definitiva, à terra de Israel, a terra prometida, a terra esperada. O nome Josué tem o mesmo significado do nome Jesus. Aliás, são o mesmo nome. Josué e Jesus são variações do mesmo nome. E o significado é: Deus salva. Deus salva da escravidão do Egito. Deus salva do pecado. Deus nos salva da morte em Cristo. Josué introduziu o povo na terra de Israel, na terra prometida. Jesus vai nos introduzir no reino de Deus. Josué recorda ao povo que é preciso dizer sim a Deus. No texto de hoje, do livro de Josué, ele reúne o povo, faz uma assembleia santa e questiona: vocês vão servir a Deus ou vão servir aos ídolos? Não se pode servir a dois senhores, ou a Deus ou aos falsos deuses. Então, o que faz o povo? Longe de nós servirmos a deuses estranhos. E recorda o que aconteceu na libertação da escravidão do Egito, como o Senhor agiu como um forte e poderosa e libertou seu povo Israel, e durante 40 anos seguiu seu povo no deserto. Então o povo diz: nós serviremos ao Senhor, fazendo eco à profissão de fé, ao compromisso de Josué e de sua casa. O que é mesmo que Josué havia dito? Eu e minha família
serviremos ao Senhor. Fiquemos atentos, irmãos e irmãs, porque muitos falsos deuses chamam a nossa atenção hoje. Podemos resumi-los em três: o dinheiro, o poder e o prazer. As pessoas às vezes ficam sem rumo por causa dessas coisas. Fiquemos atentos para que sirvamos ao Senhor e não a nossos próprios interesses. Voltando ao Santo Evangelho, acontece algo parecido. Quando Jesus questiona o povo, aqueles que o abandonaram, Jesus também questiona os discípulos: vós também quereis ir embora? Porque a partir daquele momento, muitos discípulos tinham voltado atrás e não andavam mais com Jesus. Então, em nome de todos, Pedro respondeu. Quem se lembra que Pedro respondeu? Onde iremos, Senhor? Onde nós iremos? Só Tu tens palavras de vida eterna. E acrescenta algo: nós cremos firmemente, vamos repetir, nós cremos firmemente e reconhecemos que Tu és o Santo de Deus. Quando você chegar à sua casa e abrir o Evangelho de São João, no final do capítulo 20, no final do capítulo 21, vai encontrar a seguinte observação. São João diz assim: Jesus realizou muitos outros sinais que não estão escritos neste livro. Esses sinais foram escritos, ou seja, os milagres, para que, crendo no Filho de Deus, tenhais a vida em seu nome. Então, quando Jesus realiza os milagres, o objetivo é que nós tenhamos fé nele como Filho de Deus, e que, tendo fé nele, nós tenhamos a vida eterna. Este é o sentido dos sinais: despertar a fé em Cristo, Filho de Deus. Cremos firmemente, reconhecemos que Tu és o Santo de Deus. Assim também, irmãos, nós, com São Pedro, professamos a nossa fé, a nossa confiança no Senhor. E esta fé transforma a nossa vida, deixa-nos conforme o Senhor, deixa-nos semelhantes ao Senhor. Esta fé mexe com a nossa vida, conforma a nossa vida à vontade de Deus. Na segunda leitura de hoje, São Paulo nos dá um exemplo prático de como a nossa fé deve transformar a vida de família e de comunidade. Não tomemos frases isoladas do contexto nessa leitura. Para compreendermos bem, é preciso lembrar que a Escritura, já na Antiga Aliança, traz muitas vezes a comparação matrimonial ou conjugal para simbolizar o amor de Deus para com o seu povo. Deus é o esposo e a humanidade salva por ele a sua esposa. Muitas vezes na Escritura, nos profetas, aparece essa imagem. Também no Novo Testamento, Jesus é o esposo da igreja, sua esposa por ele purificada. E é nesse contexto que o casal cristão e a família cristã vivem a espiritualidade conjugal e refletem o amor de Deus pelo seu povo. São Paulo começa dizendo assim: vós que temeis a Cristo, ou seja, os cristãos, não é? Sede solícitos uns para com os outros, atentos, pois, às necessidades uns dos outros, prontos para servir, porque cremos em Cristo e é por isso que fazemos o bem ao próximo. Não é simplesmente por um motivo humano, mas por motivo de fé. Depois então, São Paulo aplica isto à vida do casal cristão e da família cristã. Mulheres, sejam submissas aos seus maridos como ao Senhor. Isso não significa, irmãos e irmãs, nada de machismo. Não é nada disso, pelo contrário. Aqui São Paulo está dizendo que o que regula para nós cristãos o relacionamento de homem e mulher é a nossa fé. Por quê? Depois ele explica: assim como Cristo amou a sua igreja e se entregou por ela, é que os maridos devem amar suas esposas. Ou seja, o amor de Cristo é a inspiração para todo amor humano, também para o amor matrimonial. Assim é que o marido deve amar sua mulher, isto é, como Cristo, que cuida da sua igreja, da sua esposa, cercando-a de cuidados.
E nós somos membros do corpo de Cristo, corpo espiritual de Cristo, que é a igreja. São Paulo diz que o mistério da união do homem e da mulher diante do Senhor é um sinal do reino de Deus. Mistério e sacramento é a mesma coisa. Ele diz assim: esse mistério é grande, ou seja, o casamento cristão, e eu interpreto em relação a Cristo e à igreja. Assim, pois, irmãos e irmãs, o amor de Cristo nos educa, o amor de Cristo nos liberta, o amor de Cristo nos faz servir em nome dele. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.